Fala aí, membros do Ritoclan, hoje trazendo aqui para vocês um vídeo a respeito de um jogo chamado Scavengers. É um jogo que tá saindo hoje, né? O beta dele é aberto e ele é de graça, mas para você ganhar uma key, você precisa só assistir a live na Twitch. Cerca de meia hora na Twitch você ganha uma key do jogo. Bom, o nome do jogo é Scavengers, né? E ele é um jogo PVP-PVE, ou seja, contra players e contra bots. Mas ele é um pouco diferente do que a gente está acostumado, né? Você pode categorizar ele mais ou menos como um Battle Royale, né? Mas na real ele mistura diversos conceitos de jogos de sobrevivência, né? Dentro das partidas. Tudo isso enquanto você encara hordas de inimigos, chefes poderosos e, claro, outros players, né? Com mais ou menos 60 players por partida, né? E cada time tem 3 players. Esse vídeo está sendo feito primeiramente graças a vocês, né, que me apoiaram e acompanham o meu canal, e por isso eu fui convidado a participar do beta fechado do jogo alguns meses atrás, lá em dezembro, né? As imagens aqui foram gravadas por volta de dezembro, mas só agora eu tô podendo trazer para vocês, né? Então hoje, do dia 28 até o 5 de maio, o beta aberto vai estar rolando. E para isso só basta você assistir na minha live na Twitch, né? Cerca de 30 minutos na live você ganha aqui do jogo para poder testar você mesmo, né? Scavengers é um jogo que está sendo feito por uma empresa chamada Midwinter Entertainment. E apesar de ser uma empresa relativamente nova, a galera que trabalha nela já é bem veterana no cenário de jogos. Boa parte deles já trabalharam para a EA, né, no passado, em jogos como Battlefield 3, 4, 5, a série de Halo, série de Max Effect, Star Wars Battlefront 1 e 2, God of War, Gears of War. Então já dá para ter uma ideia que os caras não são de brincadeira, né? Sobre a história do jogo, a vida na Terra quase foi extinta, né? Após uma invasão alienígena iniciada por um asteroide que explodiu a Lua. Com isso, a Terra entrou numa nova era do gelo, e com a ajuda de um vírus que contaminou milhões e transformou pessoas e animais em monstros mutantes, você joga na pele de um dos sobreviventes, junto com outros dois players, né? Os sobreviventes vivem em um lugar chamado O Santuário, que fica na órbita da Terra, fora do planeta, e é controlado por uma inteligência artificial chamada de Mother, ou, em português, Mãe. E ela te acompanha em todo momento do jogo, passando informações importantes durante a batalha e tudo mais. E se você acha que os NPCs e o player já devem ser trabalho suficiente, não se preocupa que ainda tem mais. Além de você encarar isso, você ainda precisa encarar, ou na melhor das hipóteses, evitar cair no meio de uma tempestade. Quando você é atingido por ela, faz com que a temperatura do corpo do seu personagem caia drasticamente. E se você ficar muito tempo, as chances de você sobreviver diminuem a cada segundo. Se você for sortudo o suficiente, você vai chegar até o final da partida. E no final, o círculo que se abre é um círculo de 1 km por 1 km. Então nada disso de círculo pequenininho fechando na área e fazendo você sair fora. Você vai encontrar uma nave de escape dentro desse círculo, né? Para você poder voltar para a órbita do planeta e escapar da região. No caso, vencer a partida. Mas chegar ali é só o início, pois os outros times também estão indo para aquele local. Então você tem que estar pronto para a batalha contra os outros players. A vitória se dá basicamente com quem acumular o maior número de pontos durante a partida, matando os NPCs, fazendo os objetivos do mapa, que são aleatórios e cada partida é diferente. Então, quem acumular mais pontos vence caso você entre na nave e sobreviva. Se não, o time que entrar na nave e sobreviver é o vencedor da partida. E assim, não existe um número de vencedores, né? Todos podem extrair do mapa se sobreviverem e entrarem na nave. Então a pegada é bem interessante. Mais de um time pode vencer, né? Ou sobreviver, no caso. Basta não morrer. E a vitória é pela quantidade de dados ou pontos que você acumula e coleta durante a partida, fazendo os objetivos. Você pode matar outros players também e times e subir no painel geral de pontuação. Bom, acho que eu já falei demais. Vou deixar um vídeo aqui para vocês verem. Espero que vocês curtam. É isso aí. Valeu. Got my keeper.
Beleza, vou até. One is almost down. Push, one is down. Let's go. Yeah. I need 5 seconds for the thermal to be complete. I can craft one. I crafting one for you. Oh fuck. Yeah, you let's just wait him to revive, okay? Yeah. Let's not push. They're fighting. Yeah, just chill. Yeah, let them. We have enough time. Gotta bandage myself. I have a med kit for you. Do you have bandage? Have bandage? No. Come here. Let's get the cover. We just need to get in the dropship, then we win this. Yeah, he just have to come. It's like 10 seconds, and then we push. We can just get the hill, you know, like, and go sliding. Wait. Yep. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. I'm a bit away from you. Go. Let's go. Don't waste time. I'm heading over there. Left side? Yeah, I saw. Let's go from behind. Lift off in 30 seconds. Just stay quiet. We have the most points. Yep. 10 seconds. It's like, we got in. Now. One on the middle, on top. Yeah, up on the middle. Two, one. Good job, guys.